Guarda-chuva. Está um lindo dia onde vive o nosso amigo Pocoyo. Oh, olá, Pocoyo. Você sabe o que é isso? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é isso? É um guarda-chuva! É um guarda-chuva! Guarda-chuva! Sim, é um guarda-chuva, Pocoyo. Guarda-chuva! Muito bem! E um guarda-chuva serve para... Ah, entendi. Pocoyo quer descobrir sozinho para que serve. É isso aí, Pocoyo. Certo, hoje está um lindo dia ensolarado. E com muito vento também. Oh, veja! É um Lola! Abre! Fecha! Abre! Sim, ele abre e fecha. Muito bem! Ei, Pocoyo! Ah, meu Deus! Ah, e agora? Como você vai descer daí? Ah, entendi. Como eu ia dizendo, está um dia lindo, mas com muito vento. Acho que devia olhar melhor. Para que será que serve um guarda-chuva? Ouvi alguém fazer quá-quá? Pato! Esconde! Isso, Pocoyo. Muito bem. O que é isso? Pato! O quê? Você acha que o guarda-chuva se mexeu? Tem certeza? Está tudo bem, Pato. Pode sair daí.
Oi, Ellie. Talvez a Ellie saiba para que serve um guarda-chuva. Onde será que a Ellie foi? Oh, Ellie, que jeito fantástico de usar um guarda-chuva. Mas acho que vamos precisar dele para outra coisa. E rápido. Acho que o Pocoyo e seus amigos vão se molhar. A não ser que... Pocoyo, você consegue pensar em alguma coisa que possa protegê-lo da chuva? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que pode mantê-lo seco? Um guarda-chuva! Guarda-chuva! É isso mesmo, Pocoyo! Os guarda-chuvas nos mantêm secos. Viva o Pocoyo! Bem, como eu ia dizendo, hoje é um dia lindo, quente, ensolarado, com ventos, chuvas, nuvens e perfeito para o Pocoyo e seus amigos. Tchau, tchau! Até breve!